O governo, afirmou Braga, vai estabelecer medidas para que, no futuro, as empresas públicas não fiquem mais à mercê dos maus gestores. A verdade é que nós, gestores públicos, temos que pensar em forma de blindar as companhias públicas para que elas não sejam execradas, como foi a Celg. O absurdo que fizeram com a Celg não pode acontecer. O que nós estamos fazendo com a Eletrobras, o termo de acordo que nós temos, dentro do termo de acordo, há uma blindagem da companhia e ela jamais será usada politicamente. O problema da Celg, na minha visão, é questão de algema para trás. O que nós estamos preocupados com esse governo é ver solução. O governo está buscando solução. Para trás, quem tem que olhar isso é justiça. A justiça tem que ver os absurdos que foram feitos lá e achar os culpados. O governo não está preocupado com isso, não. O governo está preocupado com solução. O secretário acha que a CPI da Celg, em curso na Assembleia Legislativa, perturba as negociações com a Eletrobras. Mas ele não receia depor se convocado. Estou pronto para ir em qualquer lugar, CPI, Ministério Público, Polícia Federal, Receita Federal. O que não pode é esses covardes que ficam aí mandando as pessoas falarem as coisas que não têm coragem de falar, dão uma de santo aí, todo dia, dando um santinho aí, pregando paz, e por baixo mandando o nego incompetente, nego que não tem o que fazer, fazer esse tipo de coisa. Uma convocação minha na Assembleia nada mais é tentar tumultuar o processo Eletrobras. Porque nos bastidores trabalham totalmente contra 24 horas por dia para tentar inviabilizar a coisa da Eletrobras. Na foto e na imprensa, aparece como bonzinho, dizendo que está ajudando. Mas só nós sabemos o que está sendo feito nos bastidores para inviabilizar o governo, desde o começo. Agora, as pessoas tinham que ter a dignidade de aparecer, né? Quem tem coragem devia aparecer, de assumir que quer fazer isso ou que não. Agora, se esconde atrás de cordeiro com pele de lobo, né? E covardemente, né? O momento explosivo da entrevista foi quando, a uma pergunta de um repórter, Braga repudiou com veemência afirmações do senador Marconi Perillo, publicadas recentemente pela imprensa goiana. Secretário, ontem em uma entrevista com o senador Marconi Perillo, ele disse que a questão dessa, quando o senhor fala em enganação, que o déficit de 100 bilhões que foi divulgado pelo governo do Estado, inclusive pelo senhor mesmo, é uma grande mentira desse governo e que isso poderá ser desmentido durante as eleições. Ele é um mentiroso de mão cheia. Quem é mentiroso é ele. Porque se você pegar e ver, vai na STN, manda ir lá na STN ver o que é déficit, o que não é. Manda ver o que foi feito na Assembleia e mostrou todos os números. Mentiroso é ele. A gente falando. O Marconi Perillo é um mentiroso. Encerrando o bate-papo com os jornalistas, Braga fez uma defesa do governo Alcides, enaltecendo a disposição do governador em recuperar o Estado. O governo Alcides, se você pode pegar qualquer tipo de número ali, eu te dou a saúde. Nós investimos em 3 anos e 9 meses mais do que foi investido nos 7 anos em 3 meses. Você vai pegando todas as áreas, você vai ver que houve investimentos, que houve trabalho e que não houve marketing político, que não houve mentira. Esse governo não tem mentira, não tem enganação. Esse governo não atira pelas costas, esse governo atira pela frente. Elvésio Cardoso, para o Jornal da Imprensa.